Obrigado. Bem, eu gostaria de dar uma boa noite a todas e a todos e anunciar que eu preparei um pequeno discurso para vocês para poder administrar o meu tempo e conseguir dar o recado que eu tenho que dar em nome da coordenação do NEP. Os nomes dos componentes já foram aqui anunciados, então eu passo essa parte para dizer para vocês o seguinte: o Núcleo Estadual de Acompanhamento de Políticas Públicas de São Paulo, o NEP São Paulo, que hoje está sendo lançado oficialmente, com as presenças honrosas das nossas lideranças e de todos vocês, é um órgão vinculado à Fundação Perseu Abramo e tem como missão imediata elaborar um conjunto de ideias inovadoras, estruturantes e portadoras de futuro, que venha a se constituir na base para um futuro programa para disputar e governar São Paulo. Esse esforço contempla também a apresentação de propostas emergenciais para os desafios presentes na atual conjuntura, fortemente determinada pela pandemia. É importante frisar enfaticamente que não se trata da elaboração do programa de governo, tarefa que está afeita à direção partidária de São Paulo, mas sim de subsídios estruturantes para esse plano. Para dar cabo dessa honrosa missão, estamos dialogando e procurando estabelecer nexos colaborativos com as estruturas organizativas do PT de São Paulo, a exemplo dos setoriais, das macro-regiões, das bancadas estadual e federal e suas respectivas assessorias, além dos atuais prefeitos, vereadores e vereadoras e dos ex-prefeitos e ex-prefeitas. Não estamos circunscritos aos limites partidários. E nem estamos, estamos nesse sentido, estamos convidando lideranças do movimento social, intelectuais e especialistas, não necessariamente vinculados ao PT, para colaborarem conosco. Nesse sentido, estão sendo criados 5 grupos de trabalho multitemáticos para acolhê-los, de modo que o processo de reflexão está desenhado para ser amplo e diverso. Estamos animados e convictos de que até o final do corrente ano poderemos entregar à direção da Fundação Perseu Abramo e do PT de São Paulo um alentado conjunto de ideias e propostas para o aqui e agora e para o futuro, capaz de dar conteúdo a um governo progressista para São Paulo, numa perspectiva socialmente justa, democrática e ambientalmente sustentável. Muito obrigado e sejam todos e todas bem-vindos. Obrigada, Machado. Agora eu queria convidar para fazer uma reflexão aqui, também uma apresentação, o nosso presidente da Fundação Perseu Abramo, Aloysio Mercadante. Obrigado, Lígia. Queria saudá-la, saudar todas as companheiras que aqui estão. Saudar o Zé Machado, em nome dele, todos os companheiros. Queria saudar Luiz Marinho, presidente do partido, que tem dado total apoio a essa iniciativa, e ela só pode prosperar se tiver essa íntima relação orgânica com o partido, com as secretarias, com os setoriais, com a história do PT em São Paulo. Na Fundação Perseu Abramo, logo depois do golpe contra a Dilma, dia 31 de agosto, agora fazem 5 anos do golpe. Nós estamos publicando um trabalho dos NAPs, coordenado pela Sandra Brandão, que faz o balanço de todas as áreas nesses 5 anos, dos retrocessos, dos desmontes, inclusive dramáticos, que nós estamos assistindo todo o tempo, em todas as áreas. Hoje, mais um que trará consequências muito nefastas ao futuro do país, que é a privatização da Eletrobras, que acaba de ser
votada no Senado. Em meio a uma grave crise energética, você perdeu um instrumento público de coordenação e de investimentos. Então, nós vamos publicar esse livro dos 5 anos do golpe e do desmonte por Temer e Bolsonaro. Nós, logo depois do golpe, nós reunimos os ex-ministros, ex-secretários, diretores, gestores do governo, de todas as áreas, e formamos os núcleos de acompanhamento de políticas públicas, para fazer a sistematização do legado daqueles 13 anos, para acompanhar a evolução da vida pública do país em cada uma das áreas, especialmente através do parlamento, e formular propostas e políticas alternativas. Então, nós conseguimos, com os NAPs, trazer pessoas novas, ideias novas, para agregar ao acúmulo que o partido já tinha, através das secretarias e dos setoriais. Então, os NAPs não são, e os NEPs não são uma instância, mas eles têm um papel fundamental de fortalecer as instâncias partidárias. O trabalho que nós fizemos, hoje nós temos 24 NAPs, núcleos de acompanhamento de políticas públicas a nível nacional, nós fizemos o Plano de Reconstrução e Transformação do Brasil. E foi um trabalho que é um ponto de partida e uma síntese do que nós conseguimos avançar de elaboração coletiva por demanda do Diretório Nacional e que trouxe inúmeras propostas, especialmente na entrada da pandemia, o tema da vacina, o tema do distanciamento social, do acesso universal à vacina, o auxílio emergencial, que foi uma conquista e uma proposta que nós formulamos, foi o NAP de Desenvolvimento Social, que apresentou as bancadas de oposição e que conseguiu pautar, e nós tivemos R$ 600 durante um período, depois R$ 400, e no ano de 2020 isso foi fundamental, porque foram 320 bilhões de reais que chegaram ao povo. E muitas outras propostas, não vou me estender aqui nisso, inclusive no plano da democracia, o fim da Lei de Segurança Nacional, para dar um exemplo, na da cultura, a Lei Aldir Blanc. Então foram muitas iniciativas que nós fizemos de um partido que faz oposição, que é contra esse governo, que luta pelo fora Bolsonaro e vai às ruas agora, dia 19, novamente, mas que é um partido que tem propostas, que tem compromisso com o Brasil. E agora nós estamos passando por uma nova fase. Nos próximos 2 meses, todos os NAPs vão olhar um novo olhar sobre esse trabalho, porque agora tem toda uma discussão da saída da crise, que já está posta aqui, a reconstrução e a transformação, mas avançar em termos de lacunas, de aprimoramentos, de novas iniciativas, onde o processo de construção e de elaboração de um programa de governo que virá lá na frente é contínuo. Nós não queremos mais que os intelectuais, que os pesquisadores, que os reitores venham às nossas atividades apenas para marcar uma posição. Nós queremos muito mais do que isso. Nós queremos que todas essas contribuições venham de forma permanente e que essa militância não apareça só na campanha. Então, é um espaço novo, é um espaço aberto. Nós queremos organizar os inorgânicos do PT e abrir um diálogo para estar na fronteira do conhecimento. Nós estamos no centenário de Paulo Freire. Esse partido nasceu com Paulo Freire, Florestan Fernandes, Antônio Cândido, Sérgio Buarque de Holanda. Nós estávamos na fronteira e nós temos que voltar a dialogar com as universidades, com os pesquisadores, de uma forma orgânica com os movimentos populares e sindical. Eu quero terminar dizendo que eu vejo de forma muito promissora, o futuro desse NEP de São Paulo. Acho que ele vem num momento extraordinário, 41 anos de governo do PSDB, e é um processo, portanto, que nós não podemos mais continuar. Está esgotado o PSDB em São Paulo, e pela primeira vez na história tem uma fratura política no campo da centro-direita, né? O bolsonarismo com o PSDB, racha no PSDB. Você tem um desmonte desse projeto que foi majoritário na nossa sociedade, e nós precisamos agora avançar para conseguir dar um salto de qualidade na formulação das propostas. E nós temos um candidato no Brasil, que é o Lula, que depois do discurso de São Bernardo mudou todo o desenho político, que aparece liderando todas as pesquisas, fazendo movimentos de agregação, de atrair todos os democratas, de construir um segundo turno e um primeiro turno, com uma ampla aliança política. E o Lula impulsiona o partido e as candidaturas do campo progressista em todos os estados.
Em São Paulo, nós temos Fernanda Haddad, quer dizer, um advogado formado na USP, com mestrado em economia, com um doutorado em filosofia, com um preparo multidisciplinar, uma vida política muito consistente, a experiência frente ao governo de São Paulo, sobretudo o Ministério da Educação, foi extraordinária. Um candidato que teve 47 milhões de votos nas eleições. Acho que nós temos que lutar para ter uma unidade da esquerda em São Paulo e das forças progressistas. Isso nos daria uma vitória política inquestionável. Se não for possível, nós vamos disputar o primeiro turno e estaremos juntos no segundo turno. Mas eu fui candidato duas vezes em São Paulo, cheguei a ter 35% dos votos a última vez que disputei, não tive, faltou 0,6% que o PSOL poderia ter dado e não deu. Mas é da vida isso. Nós temos que trabalhar com o NEP, parabéns, Machado, a todos que fazem, Lígia, que estão aí à frente dessa atividade. Acho que vocês reuniram aqui, eu vi tantos companheiros de tantos momentos da nossa história, nesses meus 41 anos de PT e antes do PT, muitos e muitas estão aqui hoje. Então, tem todo um acúmulo de experiência de gestão, de formulação, de discussão, e nós estamos com tempo para fazer um grande programa de governo que faça São Paulo voltar a se desenvolver, se reindustrializar, pensar ciência, tecnologia, inovação, educação, a saúde, a cultura, a participação social, a política de gênero, o combate ao racismo. Acho que nós temos aqui uma grande oportunidade histórica para dar uma grande, imensa contribuição para impulsionar o meu candidato. Esse ano eu quero ser um militante exemplar aí na campanha para ver o Haddad entrar naquele Palácio dos Bandeirantes e o Lula está subindo aquela rampa no momento que vai mudar a história do Brasil. Nós precisamos, nunca vencemos em São Paulo e acho que temos a melhor oportunidade da nossa história. E uma vitória política em São Paulo muda a correlação de força, muda a governabilidade para o Lula e impulsiona um movimento transformador de amplo alcance. Então, vamos dedicar com muita intensidade a esse estudo, a formulação dessas propostas, desses subsídios, para a gente aprofundar o diagnóstico e apresentar propostas inovadoras para o nosso candidato e para o futuro programa de governo que virá. Então, parabéns pela iniciativa. Saio daqui muito confiante que será um extraordinário trabalho. Tem muitas contribuições aqui. O mosaico que eu vi nessa tela faz muito tempo que eu não vejo reunido num único momento. E nós acho que acertamos na mosca, né? Pessoas que não estavam meio distante voltaram, pessoas novas estão chegando, novas ideias e muita experiência. Então, bom trabalho, vamos arregaçar as mangas e apresentar um plano de reconstrução e transformação para o Estado de São Paulo. Grande abraço a todos vocês. E a gente se sente muito orgulhoso, falo aqui em nome da diretoria, do Conselho Curador, por essa iniciativa. Muito obrigada, Aloísio. Agora vou passar para o nosso presidente do PT paulista, que tem dado um enorme apoio para o NEP, Luiz Marinho. Boa noite a todos, companheiros, companheiras. Queria dar aqui as boas-vindas a todos vocês. De coração, agradecer a disposição de nos ajudar a construir, a trazer subsídio, contribuições, para construirmos, quem sabe, o melhor programa de governo do PT para o Estado de São Paulo nos 41 anos. Quero cumprimentar também os nossos internautas que estão nos acompanhando pelo YouTube, pelas redes sociais. Quero cumprimentar o Mercadante, que acaba de falar. Muito obrigado, Mercadante, pela determinação da fundação, da direção, enfim, nos ajudar a construir esse programa, cumprimentar a Lígia, que está aí coordenando os trabalhos de hoje, cumprimentar o Machado e agradecer, Machado, a tua disposição de coordenar esse processo, esse trabalho, com a tua experiência que você tem como prefeito, como gestor, enfim, um companheiro com uma bagagem extraordinária, junto com tantos companheiros e companheiras com muita bagagem aqui. De fato, o Mercadante tem razão, nós temos aqui um mosaico de lideranças, de gestores, de especialistas, de professores. Se for somar aqui os doutorados que tem aqui nessa tela, é impressionante aqui a qualidade que nós temos reunido aqui nesta tela. Comentar o Emídio, nosso deputado estadual que eu vi aqui, não vi nenhum outro deputado, então, por isso, se tiver alguém, sinta-se cumprimentado. Os nossos prefeitos, ex-prefeitos, nossos vereadores, vereadoras, ex-vereadores, vereadoras, nossos dirigentes dos municipais, das macros, do diretório estadual,
em nome do Pracidelli e da Tatal, cumprimentar todos os nossos dirigentes do PT paulista, os setoriais, enfim, os especialistas, cada companheiro e companheira, em especial quem está nos assistindo. Hoje é o lançamento desse núcleo de estudos de políticas públicas para o Estado de São Paulo. Nós podemos construir, como disse, o melhor programa. Seguramente o Estado de São Paulo tem um potencial fantástico e a nossa tarefa, o nosso desafio é trabalhar a partir desse potencial que nós temos, que infelizmente o PSDB vem destruindo ao longo de 4 décadas. Nós temos um potencial fantástico para retomar o debate sobre novas tecnologias, sobre novas matérias-primas, sobre a agricultura do Estado de São Paulo, a geração de emprego e oportunidade, o setor de serviço, o papel das universidades, dos institutos federais. Enfim, nós temos a possibilidade de reunir num programa de governo a diversidade de cada região do Estado de São Paulo. Cada região é, na prática, uma espécie de uma economia e podemos dizer que temos vários estados reunidos no Estado de São Paulo. Portanto, a nossa obrigação de pensar um programa de governo nesta dimensão. Nós representamos 23% do eleitorado do Brasil. O Estado de São Paulo é o que representa. Portanto, nós podemos dar uma grande contribuição para o projeto liderado pelo Lula no Brasil. Mas, ao mesmo tempo, nós temos a oportunidade, como disse o Mercadante, de talvez seja a melhor oportunidade do PT nos seus 41 anos de disputar para valer o Estado de São Paulo. Lembrar que a oposição ao presidente Lula, a oposição à presidenta Dilma, passava pelo Estado de São Paulo. O golpe passou pelo Estado de São Paulo, passou pela Faria Lima, enfim. Portanto, conduziu o PT para uma vitória junto com os partidos de esquerda, junto com o processo de aliança, que eu enxergo como possibilidade. Evidentemente que não é fácil, e o Mercadante fez referência a isso também. Se não for possível no primeiro turno, vamos para o segundo turno, mas de preferência no primeiro turno. E o presidente Lula, o companheiro Haddad, vem trabalhando firmemente nisto. A direção do PT paulista tem consciência dessa necessidade. Portanto, vamos fazer todos os esforços, evidentemente, preservando a nossa autonomia, preservando a cara do PT e as propostas políticas do PT para o Estado de São Paulo, respeitando a nossa militância, respeitando a construção coletiva que nós vamos fazer no nosso partido. Portanto, aqui eu quero agradecer. Eu vi aqui que o Paulo Fiorillo, nosso deputado, também está presente. Sinta-se cumprimentado, companheiro Paulo Fiorillo. Quero aqui, portanto, dar as boas-vindas a todos vocês. E neste lançamento do NEP hoje, paulista, comemorar essa iniciativa, que é uma iniciativa de cada um de nós, que é uma iniciativa que acaba sendo coletiva, e juntos, o NEP, junto com a direção do partido, dará conta de construir um belo de um programa de governo e fazer frente para debatermos a retomada da reconstrução do Estado de São Paulo, que vem, ao longo do tempo, perdendo participação no PIB brasileiro. Um Estado que destruiu as ferramentas de desenvolvimento, destruiu nossa Caixa, nosso banco, destruiu o Banespa, e nós temos a obrigação de pensar em instrumentos para, de fato, que represente a retomada do Estado de São Paulo em um processo gerador de oportunidade, gerador de emprego, gerador de oportunidade para a nossa juventude, para o nosso povo negro, para o nosso povo LGBT, para o nosso povo trabalhador, para os veteranos que não têm mais oportunidade de trabalho, para as nossas crianças. Ou seja, São Paulo deveria ser exemplo na educação e não é. Deveria ser exemplo na saúde e não é. Deveria ser exemplo de gestão, ajudando a construção do nosso país, e infelizmente não é. Portanto, está aí a nossa oportunidade. Nós que batemos na trave em 98, porque a Marta só não foi no segundo turno, porque foi tirado na mão grande pela elite paulista, que enfiou goela abaixo o voto útil, tirando a Marta do segundo turno. Em 2002, com o Genuíno, nós batemos na trave no segundo turno. Em 2010, com o Mercadante, que faltou quase nada para ele para o segundo turno, seria uma outra oportunidade. Mas agora, quem olha as pesquisas de hoje, usando um termo esportivo, nessa pré-temporada,
O Haddad liderando as pesquisas não é pouca coisa. Disputando lá no topo das pesquisas, de fato, é uma grande oportunidade. Em especial se a gente conseguir juntar os partidos de esquerda já no primeiro turno. Vamos em busca disso. Vamos em busca da vitória. Para não simplesmente para governar São Paulo, mas para governar São Paulo e governar o Brasil, sob a liderança do Lula no Brasil, sob a liderança do Haddad aqui no estado de São Paulo, crescendo as nossas bancadas de deputados e deputadas estaduais e federais para dar sustentação a esses governos que seguramente pode fazer a grande diferença. Pensa, tudo que nós fizemos quando governamos o Brasil com Lula e com Dilma, se nós governarmos juntos agora o estado de São Paulo também, que diferença que nós podemos proporcionar de desenvolvimento desse país e desse estado. Portanto, o desafio está colocado e eu agradeço a contribuição de cada companheiro e companheira. Vi também que acaba que entrou na nossa sala a deputada Márcia Lia, não sei há quanto tempo que ela está, mas agora que eu vejo na tela aqui, portanto, deixar um abraço a todos os nossos parlamentares que estão presentes aqui e dizer que conto com cada mandato dos deputados e deputadas federais, estaduais, cada vereador e vereadora espalhado pelo estado de São Paulo, os nossos prefeitos, nossos ex-prefeitos e toda a nossa militância. E falar em contar com a militância, sábado é dia de manifestar contra o Bolsodória, e não é somente o Bolsonaro, não, nós queremos é manifestar a nossa opinião, o nosso compromisso de em busca de derrotar tanto o genocida como o marqueteiro, mas sábado é dia de fora Bolsonaro. Portanto, um abraço forte, vamos juntos construir um belo de um programa para conquistar mentes e corações de cada região do nosso estado, que nós queremos conquistar o pequeno empresário, o médio empresário, queremos conquistar especialmente o povo trabalhador e o povo sofrido, para poder dizer, vamos governar o Brasil e São Paulo para responder com as necessidades de distribuição de renda, da construção de igualdade, romper com o Estado que tem, de forma estrutural, o machismo, o racismo, enfim. Vamos fazer a grande diferença agora no próximo governo, que seguramente nós podemos dar início dia 1 de janeiro de 2023, com Lula presidente, Haddad governador. Parabéns, abraço, boa sorte e vamos juntos construir esse belo programa. Muito obrigada, Marinho. Agora queria convidar para fazer uma breve fala o nosso prefeito de Diadema, Felipe. Felipe está por aí? Eu tinha visto ele na sala. Eu estou sim, Lígia. Boa noite, tudo bem? Boa noite, Felipe, tudo bom? Com você a palavra. Legal, estou muito feliz aqui de estar ao lado de tantas companheiras e tantos companheiros que ao longo de mais de 40 anos, né, pelo PT, mas estou vendo também outros companheiros que não estão exatamente na militância partidária, mas que também comungam dos mesmos valores, do mesmo objetivo de construir um país mais justo, com mais igualdade, mais felicidade para todos. Né? E saudar os nossos dirigentes, né, o Machado, o Mercadante, que falaram, acho que a gente está aqui para reforçar a importância desse núcleo estadual de políticas públicas, vai ajudar a formular, vai ajudar a contribuir para que o PT e as outras forças, né, que podem compor conosco, possamos receber. O período de campanha é muito curto, então a formulação nascendo desde agora é muito importante para que a gente faça o melhor programa de governo. Queria saudar o Marinho, o presidente estadual do PT, todos os nossos dirigentes que estão aí da direção, e quero, na verdade, tentar contribuir um pouco. Né? Eu quero falar de uma questão para aprofundar também nesse núcleo estadual de políticas públicas. Né? Porque, sem muita assim, empáfia ou muita soberba, né? Eu quero dizer para vocês que nós temos a melhor equipe para formular o melhor programa de governo. Aliás, não é de agora. Né? Todos se nós olharmos todos os candidatos que nós tivemos ao longo de 8, 10 eleições ao governo do Estado, nós sempre tivemos as melhores propostas. Né? Mas eu quero dar um depoimento aqui de quem enfrentou, ao longo desses 5 anos, como disse o Mercadante, desde o golpe. Né?
Eu acho que a nossa questão, ela, a embocadura que nós temos que tentar usar agora, eu quero propor, eu acho que é em outro lugar, né? É o seguinte, é como tirar o veneno que está ainda no coração e na mente das pessoas de que o PT é um partido corrupto, né? Eu quero dizer a vocês que nós temos que, como enfrentar isso de uma forma, sabe, de fazer uma pesquisa qualitativa. E eu falo porque Diadema, nós estamos na sétima gestão do PT. Sou prefeito pela quarta vez, né? Tenho muito orgulho, muita honra, né, disso. E tenho muito mais honra pelo que o povo dessa cidade fez depois de tudo que nós sofremos, e eu pessoalmente sofri nesses 4, 5 anos, né, de ataque à reputação, de tentativa de assassinar a nosso histórico, o nosso legado. E o legado das políticas públicas de Diadema foi muito forte, é muito forte, né? Mas vocês viram, nós tivemos um primeiro turno relativamente fácil, né? Faltou 3 pontos para ganhar no primeiro turno, mas a gente teve um segundo turno altamente com dificuldades, vieram dezenas de forças, 20 carros de som espalhando na cidade. Não vote no partido corrupto da Lava Jato. Não vote no partido corrupto da Lava Jato. Então, eu acho que essa é a questão que nós temos que nos debruçar, né? Eu quero contribuir a você. Eu vejo o Eloy, eu vejo esse companheiro aqui na minha tela, falo, e conheci outro dia o prefeito de Guarulhos, falou: não é possível que aquela cidade trocou o Eloy por esse cara, né? Por as políticas, a história que nós temos por isso. Então, não é programa, desculpa, eu acho que nós temos que pensar como trabalhar esse enfoque, esse debate que a mídia colocou, né? Veja, essa questão da, né, a presidenta Dilma... E a gente comparar, né, o caráter dela com o que foi o Temer e do que é esse governo, um governo que tem uma quadrilha que está lá na Alvorada e com ligações com a milícia, né? E a gente vê essa discussão, esse debate, e que eles acusam a escola sem partido, Eleonora, mas, na verdade, a gente vê os defensores do Bolsonaro faz a defesa só na... Não é nenhum conteúdo da política. Esse cara não tem o que oferecer. Ele não tem o que oferecer emprego, não tem agora a inflação, o gás a R$100, essa questão da, enfim, do desmonte da educação, da saúde, da casa, Minha Casa Minha Vida, as políticas públicas todas retrocedendo. E a gente ainda sente ver as pessoas fazendo a defesa, né? Então, eu acho que é um conflito enorme que está colocado. Eu acho que a gente tem que buscar também onde que nós, logicamente, nós erramos, nós temos nossas falhas, mas não queremos fazer essa autocrítica que a mídia e a grande imprensa exigem de nós, e eles mesmos sendo, né, uns hipócritas que escondem tudo debaixo do tapete. Eu acho que a questão é a luta na comunicação e no simbólico. Eu acho que é isso, né? Nós precisamos, como a gente se debruçar sobre essa questão. Eu gostaria que, né, esse núcleo de políticas públicas também a gente pudesse ter esse olhar, acho que de que maneira nós vamos fazer, né, ao mesmo tempo que nós temos aqui em Diadema, nós perdemos 6 a 8 pontos na última semana, nos 4 dias, né, por conta dessa agressão. E como eu tento expressar um pouco o que eu sinto, né, que tem ainda essa desconfiança, esse veneno, essa coisa que está na consciência do povo, no coração do povo, que é muito mais suscetível a essas agressões que a gente sofre em cada cidade. Então, eu, não é à toa, né, que no estado de São Paulo nós fizemos só 4 prefeitos. Né? Isso é altamente... Né, nunca tivemos isso antes, quer dizer, é uma situação... Que reflete ainda esse alto grau, né, de toxicidade que jogaram em cima da nossa imagem e das nossas políticas, e que não tem nenhuma ligação com o que nós entregamos, né? As políticas que o PT desenvolve na cidade, no governo federal, entregou muito mais, fez muito mais pelo país. E é por isso que aqui em Diadema nós ganhamos as eleições, a resiliência disso, né, a importância disso. E também perdemos, tem um equilíbrio aí. O Haddad, em 18, aqui em Diadema, teve 48%, o Bolsonaro 52%. Então, quer dizer, ao mesmo tempo que a gente tem dificuldade para crescer, mesmo os adversários, né, então reflete uma sociedade altamente dividida, essa questão do ódio. Então, eu queria
tentar dar a minha contribuição mais por aí. Não é, nós temos as melhores propostas, não tem dúvida disso, mas eu acho que nós temos que tentar afinar e ter a embocadura de como tentar enfrentar toda essa farsa e essa situação que ainda é muito real no coração e na consciência do povo. Muito obrigada. Muito obrigada, Felipe. Agora eu queria convidar a deputada Marcelia para fazer uma saudação pela bancada estadual de 3 minutos. Agora o Edu vai começar a controlar o tempo das saudações para a gente conseguir todo mundo que for falar, dos setoriais, dos movimentos sociais, e depois o Haddad. Muito boa noite, companheiros e companheiras. É uma alegria muito grande estar vendo o nosso partido tão mobilizado, o nosso partido com tanta disposição de construção de um caminho que, com certeza, vai nos levar novamente à presidência da República e, se Deus quiser, também vamos conseguir o Estado de São Paulo, que nós nunca governamos e, com certeza, a população do Estado de São Paulo precisa de um governo democrático, popular, participativo, que eu tenho certeza que nós estamos aí, através do NEP, do NAP, nós estamos trabalhando muito para poder organizar, para poder pensar nas políticas que nós implementaremos a partir da eleição do Lula e do Haddad. Então, dizer que a nossa bancada está muito feliz de poder contribuir com esse processo todo. Em nome da bancada, eu deixo aqui à disposição de continuarmos ajudando, construindo e, se Deus quiser, trabalhando muito para que a gente possa eleger novamente o Lula e eleger o nosso querido Fernando Haddad, governador desse estado. Nós temos sofrido muito na Assembleia com tudo aquilo que o Bolsonaro Dória tem feito lá na Assembleia Legislativa para o povo paulista. São inúmeras proposituras que se dispõem a destruir o Estado de São Paulo e, a exemplo do que está acontecendo no Brasil, nós também estamos chocados com tudo que está acontecendo no Estado de São Paulo. Precisamos de cada uma das cabeças que estão aqui para nos ajudar a elaborar um belíssimo programa de governo que vai dialogar diretamente com a população brasileira e paulista. Um grande abraço, uma boa noite, parabéns aí à Fundação Perseu Abramo, parabéns a todos os que estão contribuindo, e na pessoa do José Machado, eu quero dizer da importância, né, deste momento onde nós estamos lançando oficialmente esse trabalho. E depois eu espero que a gente possa também ter acesso a esse trabalho para que a gente possa, inclusive, contribuir mais ainda. Um grande abraço a todos, uma boa noite e vamos juntos. Fora Bolsonaro! Obrigada, Márcia. Fora Bolsonaro. Agora eu queria chamar a Débora, nossa secretária de Mulheres do PT. Boa noite, companheiros, companheiras. Vou botar aqui um cronômetrozinho na tela para tentar falar dentro do tempo. Bom, acho que a gente tem uma iniciativa muito importante diante da gente para o próximo período. Acho que isso é muito típico do PT, né? Eu estava esses dias olhando aquela pesquisa que em 2010 a Fundação Perseu Abramo produziu sobre as mulheres brasileiras, sobre as mulheres, sobre a questão de gênero nos espaços públicos. Foi uma pesquisa que mudou a forma de observar as questões relacionadas às mulheres e as questões relacionadas ao gênero na hora de produzir pesquisa. E não por acaso veio da Fundação Perseu Abramo, não por acaso veio de cabeças de mentes pensantes nesse campo que se referencia dentro do PT. Então, não me surpreende que a gente construa um espaço para produzir reflexão, produzir análises sobre políticas públicas e sobre o desmonte das políticas públicas, especialmente aqui no estado de São Paulo, em que a gente nunca experimentou o modo petista de governar
no governo do Estado, mas teve importantes iniciativas, importantes laboratórios que viraram referência nacional a partir dos nossos municípios, seja com as exitosas experiências em Diadema, em São Bernardo, em Santo André, em outras cidades como Ribeirão, Osasco, Guarulhos e aqui na cidade de São Paulo. Então, acho que a gente tem importantes acúmulos políticos, histórico e político, para a gente apresentar o melhor programa que o Estado de São Paulo pode ter como referência de produção de programa de governo. E acredito que esse NEP não só vai contribuir para essa formulação que vai ser discutida pela direção partidária, mas também pode nos ajudar nesse processo de enfrentamento que a gente vai viver aqui no próximo período. Não vai ser uma eleição fácil, não vai ser uma eleição tranquila, mas eu acredito muito que a gente tem um conjunto de companheiros e companheiras que pode nos fornecer condições de fazer esse diálogo de forma qualificada, como sempre a gente fez aqui no Estado de São Paulo. Eu acho, gente, que o NEP ele traz importantes novidades para a gente. Eu fico muito feliz quando eu participo de uma reunião que ela tem características que denotam o momento político que a gente está vivendo. Acho muito importante que essa reunião, que vai falar sobre formulação de política pública, seja conduzida por um rosto jovem. É o simbólico que a gente vai oferecer para a sociedade. Eu fico muito feliz que a Lígia esteja conduzindo esse espaço aqui hoje, porque eu acho que a gente aponta que nós estamos, ao mesmo tempo, olhando para o passado, mas refletindo para o futuro. E isso é a nossa capacidade de formular. A gente tem que se acostumar com rostos jovens, com caras pretas, com rostos LGBTs, né? com gente da capital e do interior, formulando, falando, produzindo, escrevendo. A gente tem importantes saberes dentro do PT. E todos esses saberes são saberes que precisam ser aproveitados, precisam ser reconhecidos, precisam ser saberes que possam ser experimentados nas nossas produções e construções de sínteses políticas. Acredito que as mulheres do PT têm sido um importante laboratório de produção e de elaboração política, os nossos, com importantes acúmulos de programas de governo ao longo da história. O Mercadante, que foi nosso candidato a governador, tem essa experiência de elaboração produzida pelas mulheres, e não apenas na nossa elaboração produzida pelas mulheres a partir de um espaço específico sobre políticas públicas para as mulheres, né? Eu fico muito feliz quando eu vejo a nossa ministra Leonora, que é a nossa referência sobre discussão e implementação de políticas públicas, mas a gente sabe que o olhar da mulher sobre as nossas experiências de gestão em todas as áreas de governo são fundamentais, né? A Anistela uma vez falando sobre sobre o programa da primeira infância, que uma cidade que é boa para as crianças é boa para todo mundo. Eu sempre parafraseio a Anistela dizendo que uma cidade que é boa para as mulheres, ela é boa para todo mundo. Mas se ela não for boa para as mulheres, ela não vai ser boa para ninguém. Uma cidade e um estado que se propõe a ser inclusivo, a ser de todas e de todos, ele precisa, de fato, olhar quem são esses todos, olhar esse conjunto, olhar essa totalidade. Então, não existe uma cidade justa se ela for machista, se ela for misógina, se ela for racista, se ela for LGBTfóbica, e se ela não olhar para as periferias e para as pequenas cidades. Então, companheiros, eu fico muito feliz que a gente tenha esse espaço para discutir, para formular, para pensar e para ajudar os nossos parlamentares, os nossos dirigentes, os nossos companheiros que vão liderar o processo político no ano que vem a se apresentar como uma grande elaboração e com um grande projeto de Estado e de país. Obrigada, e que a gente consiga estar juntos e juntas em vários momentos. Muito obrigada, Débora, sempre muito bom ouvir você. Eu queria, antes de passar para a próxima fala, justificar duas ausências aqui, a da nossa líder da bancada, Bebel, que não pôde comparecer hoje porque está adoentada, e a do nosso prefeito de Araraquara, o Edinho, que está lá enfrentando quem está indo contra o lockdown, que a gente sabe que os casos estão explodindo, a necessidade, né, de fazer um lockdown na região, também justificou a ausência aqui hoje por estar nessa guerra lá. Vou chamar agora o Thiago, nosso secretário de combate ao racismo, para fazer uma saudação. Boa noite a todas, a todos e a todes. Quero agradecer aqui a participação de todas e todos que se propõem, né, a pensar, a refletir um programa que, de fato, a gente reconstrua
o Estado de São Paulo. Traga, né, essa visão petista, esse modo petista de governar para o Estado de São Paulo. Quero saudar o Viajanete Petá aqui, nossa vereadora, em nome de todas as vereadoras presentes, e também saudar o nosso ex-prefeito de Carapicuíba, o Sérgio Ribeiro, que também é uma referência em política pública, né, principalmente promoção da igualdade racial. E aí eu queria chamar a atenção aqui de todos que estão nos assistindo, estão aqui nessa sala. A população negra no estado de São Paulo representa 38%. Infelizmente, a população carcerária desse estado de São Paulo, do estado de São Paulo, representa em torno de 60% a 65%, dependendo do complexo. O que eu quero dizer? Quero dizer que esse estado, que recepciona todos os dias muitas pessoas de todos os cantos do país, até fora do país, é um estado que até hoje não conseguiu nos olhar como sujeitos da história, como protagonistas da história, como sujeitos de direito. Então, eu acho que é esse estado de São Paulo que o PT quer dizer que é possível recuperar, é possível dar oportunidade. Porque não é só dizer vidas negras importam. Nós queremos dizer que nós queremos viver, nós queremos ter oportunidade e nós queremos ter um Estado que nos receba, que nos acolha e que nos dê as mesmas condições de oportunidade. O nosso sonho, o meu sonho, é que um jovem lá da sua periferia possa sair de manhã para poder estudar e voltar para sua casa com vida, sem, no meio do caminho, encontrar ou o tráfico ou a polícia militar que nos enxerga como inimigo. Então, eu acho que convidar todos e todas e todos para, junto com essa reflexão, pensar que São Paulo é essa que nós podemos proporcionar para os nossos filhos, netos, irmãos, irmãs e todos que moram nesse estado. Então, boa noite, agradecendo da Secretaria de Combate ao Racismo e saudar o companheiro Douglas também, que está nessa jornada, e dizer que nós temos muita esperança de que dias melhores para esse estado é possível. Boa noite. Obrigada, Thiago. Deu uma travada aqui no meu computador, falhas técnicas normais, né, desse EAD. Queria convidar agora o deputado Paulo Teixeira para fazer uma saudação pela bancada federal. Bom, boa noite, Lígia. Boa noite a você, também ao Machado, né, Machado, que está aqui, pela Fundação Perseu Abramo. Cumprimento também os nossos parlamentares estaduais, as pessoas da Marcialia e do Emídio, os nossos prefeitos, na pessoa do Felipe, e aqui aproveito para lamentar muito a perda do nosso prefeito de Matão, Adalto Scarduelli, querido amigo, grande homem público. Cumprimento as companheiras, nas pessoas da Larissa Beltramin, que é da Unifesp, da Janete Petá, que é vereadora em Guarulhos, também da Ivaniza Rodrigues, pelo Movimento de Padia, o Raimundo Bonfim, né? E, inicialmente, eu queria dizer que, diante dos escombros que nós estamos vivendo no Brasil, eu acho que a reconstrução ela é possível com um programa de mudanças, onde nós aliemos esse programa de mudanças com forte mobilização da sociedade brasileira e façamos uma eleição a quente, uma eleição nacional a quente, com mobilização, programa de mudanças e uma forte eleição que possa renovar o parlamento brasileiro e, ao mesmo tempo, as mudanças serem respaldadas por mobilização popular. O Lula, a partir da anulação das suas sentenças, passou a representar essa esperança para o povo brasileiro. E ele tem sido muito preciso nos movimentos e tem sido muito forte nos seus discursos. Eu acho que nós
temos que aumentar a pressão pelo impeachment desse presidente. Vai ser muito difícil que ele continue até o fim, que ele vai destruir o Brasil e, ao mesmo tempo, construir uma aliança de esquerda forte, uma aliança progressista, que, a partir dela, nós possamos atrair segmentos do centro para apoiar a candidatura do presidente Lula. Eu acho que, em São Paulo, nós temos a oportunidade de eleger o governador, porque há uma divisão. Há uma divisão entre as duas candidaturas, as duas maiores lideranças do PSDB. Isso não acontecia, nunca aconteceu desde a década de 80. Nunca aconteceu uma divisão tão acentuada dentro do PSDB. E nós temos um candidato, eu vou falar baixinho para a Nistela Haddad não me ouvir, mas nós temos um candidato viável, que é o Fernando Haddad, para ganhar o governo do Estado de São Paulo. Fernando Haddad, ele tem um ativo. Por onde você passa, o tema da educação é um tema discutido e as pessoas se identificam com essa trajetória tão bem sucedida dele na educação. O Luiz Marinho está aqui e esses dias eu participei de uma reunião no interior. O Luiz Marinho está fazendo um trabalho brilhante de ouvir o interior de São Paulo e um ex-vereador de São João da Boa Vista disse o seguinte: vocês precisam gastar um tempo, se debruçarem num bom programa, mas também na linguagem. Estou vendo aqui o Cláudio, que foi Cláudio Mauro, que foi prefeito de Rio Claro, como que a gente traduz para o interior do Estado essa nossa proposta, esse nosso objetivo, esse novo horizonte utópico, né? E como a gente dialoga com as periferias das grandes cidades que estão sofrendo profundamente pelo desemprego, pela fome, pelo abandono, pela morte de seus parentes nesse governo. Então, eu acho, estou muito confiante, esperançoso, e por isso eu acho que uma candidatura Lula e Haddad é uma candidatura de esperança para o Estado de São Paulo e vai caber a vocês construir um grande programa capaz de mobilizar esse Estado. Um beijo em todos vocês. Eleonora, que eu estou vendo aqui, que é uma grande guerreira, mulher, que eu gosto demais. E estou vendo que tem uma composição tão diversa. E eu mando um abraço a todos vocês, com a esperança que vocês nos ofereçam um programa muito atual para o Estado de São Paulo, que tem tecnologia de ponta, que tem um Estado com grande capacidade produtiva, que tem uma classe trabalhadora organizada, né? Então, em nome da bancada federal, dos 8 deputados federais, Newton Tato, Carlos Aratini, Arlindo Chinalha, Alexandre Padilha, Vicentinho, o nosso deputado de Guarulhos. Alencar. O Alencar. Deixa eu ver se eu estou falando, se eu estou esquecendo de alguém, né? Enfim, dos 8 deputados de São Paulo, Padilha, falei dele, né? Que nós estamos aqui muito... Rui Falcão, o querido Rui Falcão, o Rui que tem brilhado aqui na Comissão de Constituição e Justiça. Esses 8 deputados estão entusiasmados para, junto com vocês, nós revirarmos o Estado de São Paulo. Escalem. O Rui Falcão, por exemplo, já tomou todas as vacinas e voltou para Brasília. Pode escalar esses 8 deputados para mexerem o Estado de São Paulo, para a gente ganhar essa eleição com Haddad e com o Lula. E espero que a Ana Estela não tenha aqui ouvido os meus propósitos, porque o Fernando Haddad ainda não se colocou como candidato e ela... que não quero criar nenhum constrangimento familiar para ambos. Um grande abraço para vocês, gente.
Obrigada, Paulo. Vi que aqui o deputado Alexandre Padilha entrou. Bem-vindo, Padilha. E, Paulo, acho que o Haddad mesmo ouviu, ia falar que ele pediu para falar agora, entrou aqui pelo celular do Laio, entre uma agenda e outra, então queria convidar o Haddad para falar agora no meio dessa troca de agenda. Haddad, está por aí? Oi, tô aqui, vocês me ouvem bem? Ouvimos sim. É a Lígia que tá. Eu tô. Tá ruim aqui o celular, é a Lígia? Isso. Lígia, querida, muito obrigado pela oportunidade de falar com vocês. Eu peço desculpas, porque eu tô numa missão partidária, tô numa reunião aqui, tô saindo 5 minutos só para saudar a instalação do nosso NEP. Muito entusiasmado com as pessoas que estão se agregando a esse projeto. Como eu estou no celular do Lai, eu não sei mexer muito bem nisso aqui. Eu queria cumprimentar todos os deputados presentes, federais, estaduais, cumprimentar as lideranças, a direção do PT, meu querido Marinho, se estiver presente, o Aloysio Mercadante, presidente da Fundação Perseu Abramo. O NEP é um acontecimento. Se a gente fizer mesmo trabalho que o NAP na Fundação fez para a Fundação no Plano Federal, nós vamos ter um programa de governo para o estado, para reconstruir o estado de São Paulo, extraordinário. E eu estou muito empolgado com a participação das macro-regiões do PT, com os coordenadores de macro e com a chegada de tanta gente boa, gestores, lideranças comunitárias, sindicais, populares, para se somar a esse empreendimento de escrutinar aí o Estado, passar limpo o Estado, radiografar o Estado, para a gente ter um grande plano de reconstrução do Estado de São Paulo depois dos 28 anos aí do Tucanato, mas, sobretudo, depois desses 4 anos de Dória, que é uma coisa de lascar, né? Um cara que só pensa em campanha eleitoral e trabalha pouco para o Estado, que está precisando mudar de mãos para a gente fazer um grande empreendimento e um grande projeto de desenvolvimento para o Estado líder do país, que merece uma gestão à altura da sua importância para o país e para o mundo. O Estado de São Paulo é uma referência mundial pelas suas universidades, pelo agronegócio, pela agricultura familiar, pela sua pesquisa e desenvolvimento, pela tecnologia que desenvolve, pela industrialização, que ainda é presente ainda no nosso estado, mas que precisa de cuidados, inspira cuidados. Então, nós precisamos de uma pessoa que goste do estado, que ame o estado. O PT já participou de muitas eleições e eu queria que a gente participasse das próximas eleições com muito conhecimento de causa, com um discurso afinado, com os anseios do litoral, da capital, das regiões metropolitanas, do interior. E para isso nós temos tempo e disposição para trabalhar num projeto grandioso que envolva as pessoas, os corações e mentes desse grande estado que merece e precisa, como diz aqui o nosso companheiro que acabou de passar uma mensagem, que merece e precisa de um governo responsável e com atenção para as pessoas que mais precisam. Eu peço mil desculpas por estar na casa de uma pessoa, não estou na minha casa, mas tirei esses 5 minutos aqui para saudar o Zé Machado e todos os companheiros que estão participando do NEP Paulista. O NEP Paulista vai fazer história, vamos trabalhar duro esse ano para ter um grande projeto para o ano que vem. Eu espero que a gente tenha muitas alianças, que a gente tenha um projeto com muita gente junta, para que a gente possa fazer diferença. Nós não podemos pensar em exclusivismo, nós temos que pensar numa frente progressista para virar a página no estado de São Paulo. E eu conto com vocês, eu estou coordenando junto com o Zé Machado, Ana Estela, vários companheiros, a coordenação desse trabalho. Estou presidindo, como vocês sabem, o Conselho Curador da Fundação. E nós temos um compromisso com a Fundação Perseu Abramo de entregar até o final do ano um grande projeto de desenvolvimento para o Estado de São Paulo, sintonizado com o projeto nacional que vai ser encabeçado, liderado pelo nosso presidente Lula.
Então, nós temos uma grande oportunidade. Nós não podemos desperdiçar essa oportunidade. O que a gente conseguiu em 5 anos de reconquistar os direitos políticos do presidente Lula é uma coisa extraordinária. Nós não podemos... Isso não foi obra do acaso apenas. Teve muito acaso aí, mas teve muita luta de cada um de vocês para defender a dignidade e a integridade moral, né, do presidente Lula. E nós podemos fazer história em 2022. Então, vamos trabalhar duro, vamos trabalhar firme. Nós temos tudo para virar esse jogo e encerrar esse capítulo trágico da história do Brasil, que é esse capítulo fascista. Então, saudação a todos. Me desculpem ter que me ausentar, mas eu vou estar presente até ver o Lula subir a rampa do Palácio do Planalto. Contem comigo que nós vamos chegar lá. Abraço, queridos. Abraço, Lígia. Abraço cada um de vocês. Muito obrigada, Haddad. Que bom que você conseguiu aí, no meio das agendas, conseguir participar aqui, no meio de tantas missões partidárias que você tem cumprido. Queria lembrar de saudar os deputados que estão aqui, o Emídio. Vi que alguns deputados precisaram sair também, o Paulo, o Maurici mandaram mensagem que precisaram sair, mas passaram aqui também, fundamentais para a construção do NEP. E chamar agora a Bel, nossa secretária LGBT do PT. Boa noite, Lígia. Boa noite a todos e todas presentes e também a quem está nos acompanhando pelas redes sociais. Eu acho de fundamental importância, né, a criação do NEP. Eu acho que para nós, a Secretaria LGBT do PT, vai ser muito importante, porque através do NEP a gente vai ajudar a coletar informações em todo o estado, para poder formular um programa de governo muito bom, né, para o Haddad, porque eu acho que o Haddad, eu quero e eu acredito que o Haddad será nosso candidato a governador aqui do estado. Né? E é super importante que o PT tenha essa parceria, né? Que saiba que o NEP ele vem para nos ajudar, né? A construir políticas públicas para nós LGBTs do estado de São Paulo. Então é isso, eu quero pedir desculpa, eu estou com um pouquinho da asma atacada, ainda peguei aquele incêndio na Marginal e aí fiquei piorzinho um pouco. Mas a princípio é isso, e a secretaria quer muito contar com o apoio do NEP na construção do programa de governo do PT, dos LGBTs. Obrigada. Muito obrigada, Bel. Eu queria convidar agora o Eric, nosso secretário da Juventude. Salve, gente. Boa noite cada um que está aqui presente, que está aqui acompanhando a gente. Quero saudar aqui em nome do companheiro Zé Machado e da companheira Lígia, aí, que está tocando aqui nossa plenária, nosso lançamento. Saudar todo mundo que está aqui, né? E dizer que esse lançamento, né, esse espaço do NEP, né, do Núcleo Estadual de Acompanhamento das Políticas Públicas e também de formulação política, né, ele é extremamente importante. E ele vem muito bem espacalhar, especialmente no momento que a gente vive. Né? Assim, dizer que ele é, né, muito fruto, né, da necessidade que o partido viu, né, da nossa necessidade de acumular força, de envolver outros setores, de envolver toda a sociedade, né, a sociedade paulista, no nosso caso, mas também no Brasil, né, na formulação, nos diagnósticos, né? E na chuva de ideias mesmo, assim, no pensamento político, né? Dessa necessidade histórica que a gente tem hoje, né? De fazer um tipo de enfrentamento à altura dos reais desafios aí que a gente já está passando e que a gente vai passar, seja no país, seja especialmente aqui no estado de São Paulo. Então, espaços como esses, né, como esse do NEP, vai ser, né, já vem sendo, melhor dizendo,
extremamente salutar, muito importante aí para a gente conseguir aprofundar, né? Para a gente conseguir, né? Conseguir ter a nossa formulação política à altura, né? Dos nossos desafios. Quero falar uma coisa aqui de uma lembrança. Quando eu cheguei no PT, tinha muita, né, muito viva, né, que ainda esteja, mas na época era mais, tipo, a lembrança do papel histórico que o Instituto Cidadania tipo, ele teve, né, assim, durante um bom tempo histórico aí nosso do PT, que sem, né, sem abrir mão, sem ignorar, né, a construção partidária do dia a dia, conseguiu tipo, envolver setores da sociedade, conseguiu envolver diversos formuladores progressistas, que acabou culminando, né, na construção de um programa de governo que gerou, né, os melhores governos da história do nosso país, né, que foram os nossos governos, os governos Lula e Dilma. E eu penso que o papel do NEP, né, do NEP, ele tem que ser muito semelhante com isso, né? Ele tem que envolver esses diversos setores, tem que ampliar, né, esse chamamento mesmo para a sociedade pensante, para a sociedade progressista conseguir, né, conseguir dar conta dessas, conseguir responder à altura, né, à total destruição do nosso país e também do nosso estado de São Paulo, né, ante essas, né, essas décadas de gestões tucanas, né, que muito se assemelha com a mesma linha política de acabar destruindo o Estado, de acabar, né, enfraquecendo, né, o papel e o poder transformador das políticas públicas. Então, acho que o NEP tem muito assim, desse desafio, né? E a nossa sociedade está esperando as grandes respostas para esses grandes problemas que a gente vem passando, né? E tudo indica que vai se aprofundar durante esse tempo até o próximo período eleitoral. Então, né, assim, saudar mais uma vez aqui o espaço, dizer que é muito importante isso. Quero dizer que a juventude do PT, né, tipo, ela tem uma tradição de ser mesmo vanguarda da construção não só das políticas públicas de juventude, mas de todas as políticas públicas de modo geral, né, tipo, até pelo perfil da juventude, bastante transversal, né, não à toa que a gente tem, né, no NEP, no NAP Nacional, em vários outros espaços de formulação política, né, jovens como a Lígia, por exemplo, e tantos outros que vêm atuando na linha de frente, na vanguarda. Então, dizer que a juventude do PT vai responder a mais esse chamamento, né, histórico, junto com outras forças da juventude paulista, junto com a juventude paulista como um todo, vai conseguir responder para esse chamamento da gente construir o melhor programa de governo do Estado de São Paulo. Construir os subsídios, né, dar os subsídios para a gente construir, né, de Paulo, nesse tempo, o melhor programa de governo do Estado de São Paulo, também o do país. Como a juventude do PT ela sempre foi vanguarda nisso, dessa vez não vai ser diferente. Então, quero aqui agradecer mais uma vez aqui o espaço, dizer que pode contar com a gente e estamos juntos nessa luta. Valeu. Muito bom, Eric, muito obrigada pela contribuição. Eu vi aqui, recebi uma informação de que hoje a professora Luciana Rosa, da Unifesp, que está aqui com a gente, faz aniversário. Parabéns, professora. Obrigada por estar compartilhando conosco essa noite de festa duas vezes, então. Queria chamar o Douglas, da CUT, para falar com a gente agora. Então, boa noite, companheiros. Boa noite, companheiras. Eu fico muito feliz de ver uma jovem como a Lígia coordenando uma reunião tão importante, uma reunião histórica para todos nós aqui no Estado de São Paulo. Isso é uma boa sinalização para o nosso partido, é uma boa sinalização para a sociedade
uma jovem mulher está numa tarefa tão importante como essa. Saudar o Machado, saudar o nosso presidente Marinho, saudar a nossa sempre ministra Eleanora, em nome de todas as mulheres, e dizer que é uma satisfação poder estar fazendo esse diálogo aqui com todos vocês. E, desde já, colocar que nós, trabalhadores e trabalhadoras da CUT, nos colocamos à disposição na formulação de políticas que signifiquem avanços na inclusão e avanço no que se refere ao trabalho, ao desenvolvimento aqui no nosso estado. Eu acho que nós fizemos políticas que foram extraordinárias. Dentro do marco da limitação dessa democracia e um país tão desigual, e um país onde que tem uma classe dominante tão atrasada, a gente conseguiu fazer políticas que avançou e que melhorou de forma significativa a vida do povo brasileiro. Porém, já se passaram quase 20 anos que nós ganhamos o governo em 2002. E eu acho que nós temos um desafio, que é o desafio de atualizar esse projeto. O desafio de ir além dos projetos que nós construímos e projetos vitoriosos e premiados não só no Brasil, mas na ONU, em vários espaços. Então, esse eu acho que é um desafio importante, porque muitas das políticas que nós introduzimos no país hoje já faz parte do cotidiano da vida dos brasileiros e que nós precisamos ir muito mais além. Né? Nós precisamos, aqui no estado de São Paulo, construir uma política que signifique romper o que foi a política de atraso em vários setores, aí no transporte, na educação, no estado de São Paulo. Estado de São Paulo, que sempre foi uma referência na educação, não é mais uma referência na educação, sempre foi uma referência na saúde, temos grandes institutos de saúde, mas hoje também não é referência, né? E um país que as décadas vão se sucedendo e o estado de São Paulo ele vai perdendo espaço no PIB nacional, vai perdendo empresas e vai perdendo espaço no desenvolvimento do país. E que, portanto, nós precisamos apresentar uma proposta para o povo de São Paulo que signifique uma proposta que retome e recoloque o estado de São Paulo nos trilhos do desenvolvimento desse país. A eleição é o ano que vem, né? Mas nós, antes das eleições, nós precisamos discutir a luta política que devemos fazer nas ruas contra o bolsonarismo, a luta política que precisamos fazer contra o bolsonarismo que desmonta o Estado. E, infelizmente, hoje nós tivemos a aprovação da privatização da Eletrobras, um setor estratégico para o Brasil. Né? Eles apresentam um projeto de reforma administrativa que pode representar a gente pegar e ganhar as eleições no ano que vem sem instrumentos para que possamos promover o bem-estar e o bem-estar social da população no Brasil. Eles já aprovaram a liberdade do Banco Central, que é um instrumento importante para construir a economia do país. E, portanto, companheiros, eu estou dizendo isso porque as eleições de 2022 começam agora na luta desse projeto, um projeto que tem trazido sofrimento para o povo brasileiro, que gerou um desemprego de mais de 14 milhões de desempregados no país, 34 ou 39 milhões aí de trabalhadores sem carteira na informalidade e que levou o país a uma situação de 500 milhões aí, 500 mil brasileiros acometidos aí pelo Covid, mortos em função da contaminação do Covid. Então, com isso, eu quero dizer que acho que é importante a gente ter um instrumento para elaboração de políticas, é importante a gente construir uma política antenada com um novo momento que nós vivemos da economia mundial, de uma sociedade que mudou, mas nós precisamos também defender aquilo, defender alguns instrumentos e defender
a população dessa política genocida, de uma política de desmonte do Estado, e que pode significar, e que vai significar, um atraso para o povo brasileiro. Então, parabéns a todos aqueles que estão empenhados nessa construção do projeto. Quero deixar aqui o apoio de todos os nossos sindicatos, a nossa militância, para construir um projeto popular, um projeto que signifique recuperar esse Estado e colocar o Estado nos rumos, nos trilhos do desenvolvimento, e que é a locomotiva da economia do país. Grande abraço a todos, saudações cutistas e petistas. Muito obrigada, Douglas. Agora eu queria convidar o Raimundo Bonfim, da Central de Movimentos Populares, mas eu queria antes só fazer um comentar aqui, estão me perguntando sobre inscrições depois. Por conta desse evento estar sendo transmitido ao vivo e ter um número extenso de falas, a gente não vai conseguir abrir para inscrições, mas todo mundo que quiser falar, fazer alguma pergunta, mandar aqui pelo chat. E depois também estamos à disposição para conversar com todo mundo e ver como podemos inserir todo mundo na dinâmica do NEP. Então, Raimundo, com você. Olá, boa noite a todos, todas, todes. Quero agradecer o convite para estar participando dessa importante iniciativa, saudar a Lígia, o nosso companheiro Marinho, não sei se ele ainda está na nossa sala, o nosso querido José Machado, nosso coordenador do NEP, de Estudo de Políticas Públicas do Estado de São Paulo, meu querido amigo e companheiro Eduardo Tadeu, que tem uma grande contribuição no último período nas análises de conjuntura da Frente Brasil Popular, nos ajudou, inclusive, é um dos precursores da Frente Brasil Popular no Estado de São Paulo. E eu já peço licença, que eu vou falar muito rapidamente. A minha neta, Luísa, hoje faz aniversário, 13 anos. Eu preciso tirar um tempinho dessa resta de noite para conversar, ficar um pouco com a minha neta, Luísa. Mas queria fazer aqui uma fala muito rápida. Dizer que é muito importante, acho que essa questão, do ponto de vista político, nosso querido Mercadante, saudar pela condução à frente da Fundação, já falou, quer dizer, do ponto de vista político, nós há 4 décadas de governos, né, em nosso Estado, governo da burguesia, que joga o Estado e é responsável pelo atraso do que é o Estado de São Paulo. Não fosse o PSDB e essas forças de direita aos 40 anos, o Estado de São Paulo estaria no outro patamar do ponto de vista do desenvolvimento econômico, social, cultural, dos avanços da ciência, da pesquisa e da tecnologia, no avanço de ter uma política pública não genocida e tão letal que mata nossa juventude nas periferias. Do ponto de vista econômico, o Estado aumenta imposto, principalmente nas camadas das classes trabalhadoras populares, isonera setores que não contribuem com a geração de emprego e com a economia, tem um superávit de 2020 da ordem de 18 bilhões de reais, em plena pandemia, uma coisa maluca, né? Como é que em plena pandemia o Estado faz 18 bilhões de superávit? Não gastou os vestimentos advindo daquela isenção do pagamento da dívida em função da pandemia, congela os recursos e corta, sobretudo, da área da cidadania, nos programas de distribuição de renda, na área da habitação, da cultura, renda cidadã. É onde a população mais precisa de política, é onde os governos tucano mais cortam e congelam os recursos, né? Então, nessa área social. Então, portanto, eu acho fundamental, nesse sentido, a gente partir da premissa de que é preciso a gente inverter as prioridades. Acho que o nosso ponto de partida tem que ser: é preciso inverter as prioridades no Estado de São Paulo de forma radical, diferente do que tem sido nos últimos 40 anos. E o social tem que estar em primeiro lugar, com participação popular. Eu diria que o Estado de São Paulo não é possível não ter um espaço de diálogo, uma secretaria, um conselho, um espaço onde possa a diversidade que é o movimento social no Estado de São Paulo. Não tem, a participação popular é zero no Estado de São Paulo. Então, nós precisamos partir desse princípio de que é preciso inverter as prioridades no Estado de São Paulo. Acho fundamental, acho que o núcleo vai ter um papel
é fundamental no sentido de fazer com que colocar o subsídio para a nossa direção estadual. Eu conversei já com o Eduardo Tadeu, conversei com o nosso querido Zé Machado. Nós estamos designando o companheiro Benedito Roberto Barbosa, o Dito, que é advogado, doutorando em planejamento territorial e urbano na Universidade Federal do ABC, um militante nosso e um quadro político de primeira qualidade. Nós precisamos enfrentar e ter um entendimento, um estudo e a compreensão de que nós estamos passando por um processo profundo de relações do trabalho com a questão do avanço da tecnologia. Então, cada vez mais a luta, a gente tem que olhar uma luta a partir do território, a partir das carências da questão dessa uma nova forma de trabalhadores e trabalhadoras que, infelizmente, não tem mais a proteção social, não tem mais vínculo com o sindicato. Então, como é que a gente faz essa aliança, partido político, movimento sindical, movimento popular, partir das periferias, para que a gente possa fazer uma grande contribuição e, de fato, como foi falado aqui, criar as condições políticas para governar São Paulo. Um bom programa de governo é muito importante, mas tem que andar junto com a política. A política necessita de um bom programa elaborado, mas um bom programa sem política também não quer dizer muita coisa. Então, a simbiose aí, né? Um liame entre a política que nós temos que acertar com um bom programa de governo. Nesse sentido, conte com a Central de Movimentos Populares, como eu falei, eu estou acompanhando esse debate em âmbito nacional sobre a coordenação do nosso querido Nabil Bonduque, e nós estamos oferecendo um quadro para contribuir nesse debate. Então, conte com a total contribuição da Central de Movimentos Populares e vamos à luta. E no sábado, todo mundo nas ruas, fora Bolsonaro. Muito bom, Raimundo. Sábado vamos todo mundo se encontrar nas ruas aí, lutando pelo fora Bolsonaro. Queria chamar agora a Júlia, representando a União Estadual dos Estudantes, para uma saudação. Boa noite, pessoal. Primeiro, eu queria agradecer aí ao Machado, à Lígia e à coordenação do NEP. É muito bom ter essa oportunidade de poder contribuir com a construção. Oi, Júlia, eu tenho que sair, oi, mas você está nos ajudando aí no ato. Então, primeira mão, 409 atos confirmados, 402 cidades para sábado até o momento. Você, olha só, muito bom. Os jovens, os estudantes estão aí, vamos para a rua também. Mas queria dizer que é muito bom poder contribuir com a construção do plano de governo e é uma alegria participar de um projeto que, desde a formulação, está preocupado com ouvir as mulheres, a juventude, os povos tradicionais e quem sempre é tradicionalmente, né, excluído desses processos. Já foi muito dito aqui, todo mundo conhece bem a frase de que São Paulo é a locomotiva do Brasil. Mas muitas vezes é uma locomotiva que é do atraso, assim, é uma âncora no desenvolvimento social, na inclusão das pessoas, e a gente precisa, e São Paulo merece mais do que isso, e acho que é o PT, é o projeto que a gente está construindo que vai ter condição de transformar e oferecer esse tipo de coisa. A gente vive num estado que tem o segundo maior orçamento, a gente só perde para o orçamento da União, e nosso IDEB nacionalmente é muito baixo. O salário dos nossos professores é uma vergonha, dos policiais também, e a gente tem plenas condições de oferecer outra coisa para as pessoas. E, principalmente do ponto de vista da educação, é um contraste enorme com o que foram nossos governos e com o que foi, principalmente sob a condução do Haddad, no Ministério da Educação. As nossas universidades, elas são de ponta, figuram aí entre as melhores do mundo até, e ficaram por muito tempo restritas a uma elite paulista. A USP, por exemplo, foi uma das últimas no Brasil todo a aceitar o Enem como forma de ingresso, a incluir e a instituir um plano de cotas raciais, assim. Então, a gente precisa conseguir transformar ainda mais o que é a educação nesse estado. E nisso, eu acho que o que a gente tem que olhar para esse plano de governo é que São Paulo não seja só uma locomotiva do ponto de vista
de industrialização e desenvolvimento econômico, mas que a gente consiga aliar isso a um plano de transformação e de transição ecológica, porque senão não faz sentido com a nossa população e não faz sentido com o que o que o resto do mundo, né, está esperando para esse tipo de coisa. E o Haddad, gente, é uma pessoa que é muito querida no Estado. A gente roda aí o Estado pelo movimento estudantil, e no Vale do Paraíba ele é muito querido porque foi quem mais abriu institutos federais, quem apoiou a criação de universidades. No Vale do Ribeira existe uma gratidão imensa pelo que ele fez enquanto prefeito de São Paulo, de apoiar a compra de produtos da agricultura familiar nas escolas da cidade de São Paulo. Então, eu acho que é um nome importante, acho que é muito bom que o PT esteja apresentando esse nome, que vai mudar a vida de milhões de paulistanos e de paulistas, né? Do litoral ao Pontal do Paranapanema, igual mudou a vida de milhões de estudantes ao redor do Brasil. E é isso, gente. Acho que vai ser tranquilo do ponto de vista das escolas, das universidades, fazer campanha para um professor, quando do outro lado ou a gente tem um negacionista ou a gente tem alguém que está querendo só privatizar as universidades, tirar o dinheiro das escolas, e que se provou contrário ao projeto de educação e de desenvolvimento. Os estudantes, como o Raimundo já disse aí, vamos ocupar as ruas no sábado. A gente está doido para tomar logo a picadinha no braço, para voltar para a sala de aula e para fazer campanha para o Haddad, para ter a oportunidade também de votar no Lula pela primeira vez na vida, né? Que a juventude tem dessas, ainda não tivemos essa oportunidade. Mas é isso, gente. Obrigada e boa noite. Muito obrigada, Júlia. Muito boa a sua contribuição. Queria chamar agora o Gilmar Mauro, representando o MST. Gilmar, está aí na sala? Oi, estou. Oi. Desde o começo. Boa noite a todos e todas, obrigado pelo convite. Eu vou no papo reto aqui. É importante, evidentemente, nós termos um programa. Afinal de contas, são as diretrizes para um futuro governo. Entretanto, o programa terá apelo popular se o método de construção do mesmo envolver e integrar a militância e o nosso povo. Inclusive, de ser um espaço de formação e um estímulo à organização popular. Se nós estamos corretos na análise, a polarização e os enfrentamentos para ganhar as eleições, mas também para aplicar um programa durante o governo, vão ser intensos. É só nós lembrarmos do que ocorreu com a Dilma. Então, é muito importante fazer o debate e a luta eleitoral, mas em concomitância nós devemos caminhar por uma perspectiva de casar com organização e com lutas populares. Todos nós sabemos que, para ganhar o Estado de São Paulo, é preciso reorganizar não só a estrutura partidária progressista, mas todo o movimento popular, sindical, etc., no interior do Estado de São Paulo. E isso é fundamental. Talvez, Machado, aí seja fundamental a construção do programa se dar concomitantemente a esse debate político de politização e de formação da nossa base, da nossa militância e das nossas estruturas. Nós estamos dispostos, eu nem vou entrar nos pontos do programa aqui, da questão agrária, da questão ambiental, da questão de alimentação, que aí, num outro momento, discutiremos. Bom, em frente, em pé, venceremos. Câmbio. Muito obrigada, Gilmar. Queria convidar agora a Aliciane, do MAB, para contribuir com a gente aqui. Boa noite a todos e todas. Agradecer pelo convite e dizer que, né, todos e todas estamos aí para assumir uma grande tarefa, né? Uma tarefa nesse momento tão sombrio e delicado que vivemos, e a gente considera uma tarefa revolucionária,
e é olhar para a realidade do Estado de São Paulo, um Estado tão importante, né, tanto para a conjuntura nacional quanto para a conjuntura internacional, né, olhar para essa realidade, analisar ela e, sobretudo, apontar saídas e soluções que beneficiam todo o povo que mora aqui nesse Estado, né? E esse plano, ele só é realizado com a participação popular, né? Então, é muito importante ter essa participação coletiva e essa construção coletiva enquanto método, enquanto metodologia, e esse plano seja um instrumento, né, para nós avançar na luta institucional e na luta popular, né? Ele sirva aí como um embasamento para a construção dessa transformação aí no Estado de São Paulo, como bem falou a Lígia no início, né, desse lançamento. E agradecemos aí esse convite e estamos juntos. Muito obrigada, Liciane. Agora eu queria convidar para encerrar aqui nossos debates o Simão Pedro, secretário de Movimentos Populares do PT. Simão? Oi, Lígia, boa noite. Boa noite. Boa noite, José Machado, boa noite, Mercadante. Parabéns pelo lançamento, a construção do NEP. Eu queria cumprimentar a todas as companheiras em seu nome, Lígia, em nome da Ana Estela Haddad e da Eleonora. Eu queria também cumprimentar os companheiros e companheiras dos setoriais que estão aqui. Eu escolheria a Cláudia e o Bocato, e agradecer a presença de todos e todas. Em nome do Gilmar Mauro e da Liciane, cumprimentar todos os militantes dos movimentos sociais também que estão aqui. Eu queria... Já tivemos uma conversa com o Zé Machado e equipe, com os coordenadores e coordenadoras setoriais. Os setoriais é uma massa crítica muito importante de experiências, militância em várias áreas, educação, saúde, ciência e tecnologia, agrária, segurança alimentar, sindical, né? E educação. Então, assim, nós temos um espaço de aglutinação de militantes petistas de formulação e que vão ter um papel importante aí em conjunto com o NEP, na expectativa do Fernando Haddad, apresentar um plano consistente que dialogue com o nosso povo, que dialogue com as realidades locais, que dialogue com as demandas do nosso povo. E nós temos experiência, já governamos cidades importantes, já governamos o Brasil, e não tivemos a felicidade de governar o Estado de São Paulo, que há quase 30 anos está na mão de um mesmo grupo, que, como disse outro dia o Haddad, é um grupo político que só pensa em PPP. Privatização, pedágio e presídio, que é o que tem mais no Estado de São Paulo, né? E os tucanos, eu acho que é um cansaço, porque eles pela minha experiência como ex-parlamentar, olhar a política pública como um espaço de negócio para os amigos do setor privado. Então, por isso que só fala em privatização. Estão acabando com o metrô, transformando o metrô num Frankenstein. Os pedágios, gente, nós precisamos combater essa ideia de que os pedágios trouxeram melhorias, são as melhores estradas, mas os pedágios, com o custo que tem para o cidadão e para o setor produtivo, inviabiliza o turismo no interior de São Paulo, né? Inviabiliza a produção do interior para passar os mercados mais importantes. Então, nem vou falar aqui dos esquemas e escândalos de corrupção e da ineficiência, né? Como é que pode, por exemplo, um grupo que está há 30 anos no poder no Estado de São Paulo deixar a educação pública sofrendo como sofre, né? Com falta de recursos, sucateamento e o tratamento que se dá aos professores. A gente tem ainda uma escola pública, graças à luta
e o profissionalismo dos nossos companheiros e companheiras da educação. Né? Então, Lígia e Zé Machado e toda a equipe, contem com o Partido dos Trabalhadores, conte conosco aí. Eu queria deixar assim, muito à disposição todos os nossos setoriais, as nossas formulações. Tem gente aqui com muita experiência. Né? O pessoal já está num pique bacana, até porque em novembro, setembro, outubro e novembro, nós vamos ter os encontros dos setoriais. Nós queremos fazer um lançamento desses encontros agora em julho, né, junto aqui com a capital, para fazer também do segundo semestre um marco assim, de animação, de mobilização da nossa militância, preparando aí a nossa militância para a luta importante do ano que vem. Sempre lembrando, é disputar as ruas agora, dia 19 de junho nós vamos estar lá na Paulista e em diversos outros municípios, e disputar o voto ano que vem, né? E oferecer para a população paulista com uma grande chapa, encabeçada pelo Fernando Haddad, que tem experiência de gestão, tem experiência política, é uma pessoa extremamente comprometida com a democracia, com o desenvolvimento, com a inclusão social. Eu tive a oportunidade de trabalhar com o Haddad como secretário de serviços na capital. Eu sempre considero o Haddad uma pessoa preparadíssima para qualquer coisa que ele for disputar. E sempre alimentamos um sonho de ganhar e governar São Paulo. Eu acho que agora, com o Fernando Haddad, com um plano consistente, com Lula puxando o conjunto da militância das forças sociais, dos movimentos, nós vamos estar muito próximo da gente ganhar. Então, um sucesso, bom trabalho para todos nós. Viva o PT, fora Bolsonaro. Muito obrigada, Simão. Queria agradecer muito a todas e todos que participaram, que assistiram. Dar um recado que o Spinella mandou aqui para mim, que tem um documento do Setorial de Ciência e Tecnologia que está aberto a contribuições, então eu ia sugerir ele mandar o contato para quem tiver interesse em contribuir, poder ler. É um setorial que tem feito um trabalho muito bom no NEP, juntado muita gente para debater, um setor super importante. E agradecer muito, acho que a gente começa muito bem montando esse plano muito amplamente, né? Em contato com setoriais, com as macros, mais com os movimentos sociais e também abrindo muito diálogo para os setores das universidades, professores, gestores. Muito obrigada por todo mundo que participou. Estamos totalmente abertos a tirar qualquer dúvida e a ajudar todo mundo que queira contribuir com o NEP, encontrar a forma de contribuir, da gente construir esse plano conjuntamente. E um outro recado que a Vivi Mendes mandou aqui no chat, lembrando a todo mundo que para quem estiver em São Paulo e for no ato do sábado, vai ter o ponto de encontro do PT na Plínio Figueiredo. Então vamos todo mundo lá com camiseta, bandeira, manifestar pelo Fora Bolsonaro. E vamos que vamos ganhar o estado de São Paulo, fazer um plano aí vitorioso. Obrigada a todos. Já. Vai ter a foto geral, foi gente. Ótimo. Boa noite. Aí, Lígia, parabéns. Gente, vamos ganhar o estado de São Paulo e o Brasil! Mas o papo só ficou entre vocês. Fora Bolsonaro! Parabéns, Machado! Dia 19, todos na rua! É fora Bolsonaro! Vai, Corinthians! Valeu, Leonora! Valeu, Haddad! Vamos fazer a prevenção. Vamos Salve, Zaninha! Tchau, tchau! Falou, Sandrinha, linda! Tchau! Tchau, tchau, Marinho! Parabéns! Obrigado, parabéns, Marinho! Vamos junto, parabéns para nós todos. Vamos junto, falou Lígia. Força para a economia solidária, São Paulo. Que fazer. Valeu, Marinho, um abraço para todos aí, gente. Tchau, pessoal. Valeu. Muito tchau. Bom.